Oi, mulheres lindas, que a paz do Senhor esteja sobre a vida de todas vocês. Bem-vindas no ADEC TV, aqui no Entre Elas. E dando continuidade, né, à semana do Dia Internacional da Mulher, comemorando esse dia, essa semana com vocês, dando continuidade sobre as mulheres da Bíblia que nós estamos falando. Hoje nós estamos recebendo aqui no estúdio da ADEC TV outra irmã. Vocês já viram ela por aqui, que é a irmã Norma. Seja bem-vinda, irmã Norma. Muito obrigada. É uma honra participar do seu programa. Do nosso programa, né, irmã Norma? E é muito bom receber a senhora aqui, né? Fonte de sabedoria, professora da Escola Dominical. Sabe muito. E hoje nós vamos falar de duas mulheres. Duas mulheres que tem dois livros que, né, na Bíblia que leva o nome delas. Uma viúva, pobre, moabita. A outra foi uma órfã que viveu no cativeiro e que se tornou rainha. Duas mulheres especiais e, ao mesmo tempo, mulheres comuns também, que carregavam os mesmos problemas que nós. E nós vamos bater um papo, né, irmã Norma, sobre essas mulheres. Vamos sim. Vamos falar sobre elas. Vamos começar com a viúva moabita, que é? A Ruth. A Ruth. Então, é um prazer, como já disse, né, estar neste programa. E quando você disse que sou dona de uma sabedoria, não sou. Sou uma eterna aprendiz. Eu aprendo com vocês, tá bom? A Ruth, como você disse, uma jovem moabita. E eu acho essa mulher muito bacana, porque a coragem dela e a devoção lhe renderam um lugar na história de Israel, na linhagem de Davi. E outra coisa que eu acho fantástico também, a fé. A fé de Ruth, essa jovem moabita, e o amor que ela dedicou, né, que esse amor sacrificial que ela teve pela sua sogra, aliás, um amor que transcende laços raciais. Eles são inseridos no quadro divino, no quadro do plano da salvação. É. Por quê? Por que que são inseridos ali? Porque ela descendeu Davi, e na linhagem de Davi, quem é que veio? Jesus Cristo. Então, assim, é uma mulher fantástica, como você disse. Uma mulher simples, como eu, como você, como todos nós. Mas dona de uma coragem e devoção incrível. E que nós precisamos copiar dela. Eu penso que não é. Eu não estou errando em dizer copiar. Mas eu acredito que nós precisamos nos espelhar nessa Ruth. E olha que outro detalhe que a gente lembra da Ruth, que aos olhos dos hebreus, ela, a linhagem dela não era vista com bons olhos. Ela trazia a marca da vergonha. Por que marca da vergonha? Porque o seu pai, Moabe, ele foi fruto de um relacionamento incestuoso de Ló com a sua filha. Ela vem dessa descendência, né? Com a filha mais velha, né? Exatamente. E assim, aos olhos dos hebreus, isso eles não aceitavam. Era vergonhoso. E outra coisa que eu acho interessante, por ela ser estrangeira, não é isso? Ela mudou o quadro. A história dela tinha de tudo para ser uma história infeliz, triste, desastrosa, mas ela mudou esse quadro. Ela se responsabilizou pela sua vida e a sua história teve um dos finais mais felizes em todo o Antigo Testamento. É muito lindo, né? Ruth, ela viveu ali no período de juízes, né? Que Israel era governado ali por juízes. Foi um período mais difícil de Israel, né, irmã Norma? Um período de muita guerra, muito confronto. Sim. Inclusive, em Juízes, Israel teve uma guerra civil, né, que quase extinguiu a tribo de Benjamim.
mas isso não vem ao caso. Mas assim, só para falar que foi um período muito conflituoso. Muito. Houve fome na terra de Israel, aí a família de Noemi mudou para as terras de Moabe, né? Noemi era casada e tinha dois filhos. Esses dois filhos se casaram com duas moabitas, uma era Ruth. E a outra órfã. Órfã. Aí Noemi perde o marido, logo em seguida perde os dois filhos e ela resolve voltar, né? Depois de mais de 10 anos, voltar para Israel. Sim. E aí entra Ruth, né? Porque quando Noemi deixa, fala assim, olha, vocês podem voltar para as duas noras, para a casa de vocês, para o povo de vocês. E Orfa volta, mas aí eu falo, a história de Ruth é uma história de amor. E uma das histórias de amor mais lindas. Sim. Eu acho que que Ruth faz, eu vou falar uma declaração de amor. De umas mais lindas que eu já vi. E essa declaração de amor não foi de um casal, entre um casal, não foi entre pais e filhos, foi de uma nora para uma sogra, de uma viúva pobre para outra viúva mais pobre ainda. E eu vou até ler, irmã, porque a Norma está aqui, né? Quando ela declara para Noemi. Ruth, o primeiro, versículo 16 e 17. Ruth, porém, respondeu: não insista comigo que te deixe e que não mais te acompanhe. Aonde fores, irei. Onde ficares, ficarei. O teu povo será o meu povo. E o teu Deus será o meu Deus. Onde morreres, morrerei. E ali serei sepultada. Que o Senhor me castigue com todo rigor, se outra coisa que não a morte me separar de ti. Ela rendeu um lugar na história de Israel, e que eu acho também mais fantástico, que ela entra na linhagem genealógica de Jesus. E como a gente conversando, né, nos bastidores, Mateus registra, aliás, só Mateus que registra, né, o nome desta mulher lá na genealogia de Jesus. E a gente percebe que isso é o dedo de Deus, é o Senhor cuidando, o Senhor entrando. E quando Ele entra, quando eu disse que os detalhes, né, eles trazem significados extraordinários, porque quando nós damos oportunidade para que o Senhor nos guie, nos direcione, as pequenas coisas, elas tornam grandes, extraordinárias. E foi o caso de Ruth, né? Essa coragem, essa devoção dela teve um lugar muito grande na história, na linhagem genealógica de Jesus. E eu entendo assim, né? Eu percebo pela história que esses anos todos que Noemi ficou em Moabe, porque Moabe é uma terra pagã, a família de Noemi parece que nunca adorou aqueles deuses, né? É. Parece que Noemi sempre teve fidelidade ao Senhor, mesmo que depois, quando ela volta, ela, né, ali ela está um pouco amarga, ela mesmo fala. Mas eu acho que é por isso que Ruth, né, percebe isso na convivência com Noemi, porque ela fala, o seu Deus será o meu Deus. É. O seu povo será o meu povo. Ali ela fala, olha, eu estou mudando a minha nacionalidade. É, verdade. Não é? É porque a sogra também era fiel ao Deus de Israel, sempre foi lá naquela terra pagã. Exatamente, e é por isso que a gente fala que ela é dona de uma coragem muito grande, porque ela sair da sua terra estrangeira e ir para uma outra terra, e ainda com a marca de vergonha na sua linhagem, na sua descendência, não é isso? Porque... Uhum. O pai é fruto de um relacionamento incestuoso. E certamente, na cabeça dela, ela pensava, eu posso sofrer violências lá, eu vou trabalhar, mas eu tenho que trabalhar no grupo, eu não vou ficar sozinha não, porque eu posso sofrer alguns ataques. Eu sou estrangeira, eu não sou do povo deles, entende? Nem isso serviu para que impediu, né, para que ela ficasse. Não desamparasse a sogra. Certo. Ela foi confiando
que o Deus da Noemi seria o Deus dela e certamente daria tranquilidade para ela, daria refúgio e segurança para ela. E, na verdade, essa atitude dela de acompanhar a sogra Noemi, né, de cuidar da sogra, foi bem vista aos olhos do povo e de Boaz. Porque ficou registrado na história, ficou, né? Ficou registrado. Se não tivesse, não ia ficar registrado. E hoje nós estamos aqui falando dela, né? Porque o dia alguém preocupou. Parece que é Samuel, né, que escreveu o livro de Ruth, né? Ele registrou. Dizem isso aí, que não é conclusivo, mas a gente tem esse caminho, né, pra gente. A gente não afirma, mas na história, né, eles pensam que pode ter sido ele o autor desse livro, né? Mas é fantástico, não é isso? Ela, dentro dessa fidelidade, quando ela chega em Israel, né, ainda estava na época da cevada, aí tem toda aquela história que tinha que deixar para os necessitados, os pobres, as viúvas, o resto ali para eles pegarem depois que colhesse, né? Até ali, Boaz, vendo aquela atitude, ia favorecendo ela, né? O dedo de Deus. O dedo de Deus. Boaz, ele era parente, por isso que ele... A tribo de Judá. Ele era parente de Noemi, né? E alguém, né, é muito poeta, coloca ele como o remidor, né? Ele é uma figura de Cristo, não é isso? O resgatador. Lá, é o resgatador, lá do Antigo Testamento. E sabe o que eu fico pensando também? Na inteligência de Noemi. Muito, né? Muito, certo? Eu louvo Ruth. Mas eu louvo também Noemi, porque a estratégia, o plano de Noemi, né, ele foi, culturalmente, ele estava correto. Sim. Mas, de outro lado, ele era muito perigoso, né? Porque mandar Ruth ir para lá e depois ir para os pés de Boaz, olha, eu nem sei o que falar. Mas era uma convicção dessa mulher, entende? Parece que ela, certamente, ela cria em Deus. Muito. E a confiança dela foi tão grande que dentro do coração dela, eu vou mandar e tenho certeza que Deus vai guardar a Ruth e vai prover o melhor para ela. E até porque eu acho que ela já devia estar percebendo que Boaz vinha favorecendo. Favorecendo Ruth, né? Em consequência ela. E lembrando que Boaz é filho de Raabe, que é outra história linda, que nós, em outro programa, nós vamos falar de Raabe, né? A Ruth, ela teve duas sogras, né? Duas sogras. Completamente diferentes, né? Uma temente a Deus, né? E a outra meretriz, não é isso? Mas que também fez uma das declarações de fé mais lindas, né? Uma mulher que a gente não consegue nem entender, né? A fé daquela mulher foi muito grande também. Foi muito e grande. Bem diferente da fé que Ruth teve. Diferente, né? Assim, são fés diferentes, mas de tamanhos enormes. Eu acho que Ruth sempre, né? Raabe, só de ouvir falar, contar as histórias, ela tinha fé. E Ruth, eu acho que ela vivenciou ali os anos de convivência com Noemi. Certamente, ela ouviu, né, muita história, né, de Noemi, né, mesmo do filho dela, né. E outra coisa, eu vejo assim, a Ruth, um modelo de caráter feminino. Um caráter, modelo para nós, de caráter feminino. Um caráter recheado de fidelidade, de amor que suporta provações, que ela passou por provações. Mas, Norma, e a senhora sabe que viúva naquele tempo não era... Fácil. Não era. A vida de viúva era... Não. Muito complicada. A mulher, aliás, naquele tempo, né, ela não tinha muita liberdade, né, proteção, não é isso? Então, esse caráter dela foi recheado de amor que suporta provações,
de uma conduta e decisão com base numa base espiritual autêntica. A conduta dela, mesmo ela não tendo Bíblia, não tendo livros para estudar, mas a conduta e a decisão dela teve base, uma base espiritual autêntica. E outra coisa que a gente vê nela, nesse caráter, é a força de vontade e determinação. E Deus honrou tudo isso, principalmente a fidelidade dela. A fidelidade. Porque que eu digo que ele honrou essa fidelidade? Porque ele vai prover comida para as duas viúvas, ele vai prover segurança para Ruth, quando ele permite o casamento, né? Quando ela casa com Boaz. E, sobretudo, ele vai prover, por meio de Ruth, aquilo que nós falamos no início. O nome dela nessa linhagem, porque é dela, da sua descendência, que vem Davi, né, o grande rei de Israel, e da linhagem de Davi vem o Messias, o nosso Salvador, o nosso amado Jesus. É muito lindo. Nós vamos, né, por um breve intervalo, nós depois vamos voltar. Né, a história de Ruth também nos mostra, para concluir, que o amor de Deus é universal. Mesmo naquela época, no Antigo Testamento, os judeus achavam que era só para ele, e não é. Deus já tinha falado com Abraão, e depois está lá em João 3, que fala que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E vem de encontro com essa história, né? Vem falando de Ruth para mostrar que o amor de Deus ia ser universal. Um exemplo. E na próxima nós vamos voltar falando, no próximo intervalo, sobre Esther. Outra história linda. Fiquem ligados e não percam. Vivemos uma onda de ataques ao movimento pentecostal. E a fé de muitos tem se esfriado. É chegada a hora de clamarmos por um avivamento para nosso tempo. Participe deste movimento. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma campanha nacional pela busca do batismo com o Espírito Santo e dos dons espirituais. Nossos objetivos, até o dia 18 de junho, 110 mil crentes batizados com o Espírito Santo e 110 mil crentes batizados nas águas. Programa de leitura de toda a Bíblia até o final da campanha. No dia 18 de junho, uma grande vigília nacional de clamor. Manda, Senhor, um avivamento. E no dia 20 de junho, culto de celebração dos 110 anos das Assembleias de Deus no Brasil. Envolva-se neste mover de Deus. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma realização CGADB e CPAD. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD.
voltamos para o nosso segundo bloco, esse nosso segundo momento com a irmã Norma. No primeiro bloco nós falamos sobre a vida de Ruth e agora nós vamos falar sobre a vida de Esther, que antes de Esther era Hadassa, uma menina linda, judia e que se tornou rainha da Pérsia. E como que começa essa história, irmã Norma? A história de Hadassa. A Hadassa, ela é essa menina, né, que você falou, linda. Eu penso que ela era dona de uma beleza extraordinária, tanto física quanto interior, né? Sim. E era uma menina obediente. O que eu tiro, o que me faz, que eu destaco nela é a obediência. Porque órfã de pai e mãe, ela foi criada, né, segundo a Bíblia, pelo primo Mordecai. E esse homem também eu louvo, porque certamente ele ensinou muita coisa boa para essa menina. E por que que ela se tornou a rainha da Pérsia? Pela sua obediência. Por ela seguir o que o primo foi dando para ela, os detalhes, entende? Você passa por aqui, igual a Noemi com Ruth. Igual a Noemi com Ruth. Não é isso? E o que eu acho mais interessante aqui, mais não, o que eu acho interessante nessa história, é que ela, com a ajuda do primo, ela frustra um plano de exterminar os judeus. E com isso, ela ganha um lugar também na história de Israel, né? Porque se não fosse ela, tinha morrido muita gente e a gente talvez não saberia como seria hoje a história. Ela foi usada por Deus. Por Deus, para frustrar esse plano de extermínio, que daqui a pouquinho a gente, com você, né, juntamente com você, nós vamos falar como que foi esse plano. E como você disse no início, eles viviam em Susã. Por quê? Veja bem, a Ruth era estrangeira. A Esther é judia. E eles estão vivendo em terras estrangeiras. A Esther nunca nem conheceu, eu imagino, a terra dela, né? A terra. É verdade. Porque eles foram trazidos, né, do cativeiro de Jerusalém para Susã, através de Nabucodonosor. Esther nasceu no cativeiro, né? É. Ela já nasceu em terras estrangeiras. Exatamente. Por isso que eu digo que o Mordecai, ele deu uma educação muito bacana para essa menina. Muito, né? Mesmo, né? Muito, muito, muito. E com isso, ela vai crescendo e aí a gente tem que entrar um pouquinho na história, né, do início. Do início. Que a Vasti é que era a rainha da Pérsia. Era a rainha da Pérsia, diz que também era uma mulher muito bonita. Muito linda, dona de uma beleza, inclusive ela é deposta do trono, por quê? Porque ela foi chamada pelo marido, né, que estava já embriagado. 6 dias, quantos dias de festa já, Emanuel? Muitos dias, né? Que eu não vou falar porque eu não tenho muita certeza, talvez eu erre. Mas era depois de uns 6 a 7 dias que estava bebendo. Uhum. Ele pede para que tragam a Vasti, para quê? Para mostrar para todo mundo a beleza dela, para se expor, né? E ela não concordou com aquilo e não aceitou. Eu também sou desse pensamento, ela não foi, né? Ela não queria. Exatamente. E ela sabia que se ela não fosse, ela ia pagar um preço. Um preço. E ela pagou, né? Porque quando ele procura lá as pessoas, né, os ajudantes dele, o que ele deveria fazer, eles falam, não, se não fizer nada, se não soltar um decreto, as mulheres não vão ser submissas aos seus maridos. Que vai espelhar na Vasti e aí vai querer fazer o que der na cabeça. Olha como que a mulher, ela não tinha. Não tinha. Ela não tinha palavra. E ele gostava dela. Sim. Que fala que depois ele sentiu falta, né? É,
Ele lembrou-se dela. Ele lembrou-se né? dela. Então a gente, nós entendemos que ele a amava. Que ele a amava. Não é isso? E aí sai o decreto, né? Para toda aquela província, de que as mulheres, o que Vasti fez foi errado e que ela estava sendo deposta e que as mulheres não podiam fazer nada, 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 porque senão iam ser penalizadas. E aí ele fica, a gente não sabe quanto tempo que ele fica sem a rainha, sem a mulher, né? Porque... Aí ele pede para pegar todas as virgens, né? Os ajudantes dele, né? É que dá a ideia de pegar todas as virgens e fazer um concurso. Primeiro concurso de beleza, né? Que nós temos na Bíblia, né? Fez um concurso. Né? Um concurso. Escolheu uma. É. Porque aí foi colocado lá, né? Foi escolhendo. Teve uma pessoa, um primeiro grupo, que um chefe de um primeiro grupo, que foi escolhendo, né? E Radassa entra nesse grupo de escolhida. E elas são levadas, né? Para uma parte lá do palácio. E lá elas são... É, alimentadas, né? Tem tratamento de beleza. É um harém mesmo. É, exatamente. Um ano, não é? Sendo preparadas para conhecer o rei. Para ser exposta para ele escolher. E quando foram expostas, ele bateu, a Bíblia fala que ele bateu o olho nela e ele teve um amor muito profundo por ela, né? E eu penso, sem medo de errar, que o dedo de Deus, é a soberania de Deus ali, sabe? Agindo naquele homem para que ele escolhesse a Radassa, né? E ali ela ainda nem sabia, né, assim, por que ela estaria se tornando rainha, não. né? Não, ali ainda não tinha acontecido. E olha, veja, como, aí que eu vejo a obediência dela, né? Uhum. Porque se ela não tivesse obedecido a Mordecai, não, eu não vou não. Vou participar disso, não. Eu quero voltar para conhecer minha terra, né? Exatamente. Mas aí ela obedeceu, né? E vai dar no que nós vamos falar no decorrer, né, desse momento. Não é isso? É, e né, antes da gente continuar, o livro de Esté, ele é singular. Ele tem uma curiosidade. Ele é o único livro da Bíblia que não menciona, que não está escrito o nome de Deus. Mas ele está presente. Ele está, né? presente. Mas na ele está implícito, dele. Né? É. Em todo o livro, né? A gente vê a razão da providência divina, depois nós vamos ler o versículo, mas ele está ali presente. É só uma curiosidade a respeito desse livro. É. E aí ela vence, né, o concurso, vamos falar assim, né? Pela direção de Deus. Soberania de Deus, ela vence, né? O eunuco também a favorecia. Dizem que todos a favoreciam. É. E olha, não era pela beleza, né? Porque às vezes a gente acha que a pessoa é favorecida só pela beleza física. Eu penso que a beleza dela interior, era também equivalente à beleza exterior, né? E Deus foi amolecendo o coração das pessoas que a favoreciam. É. E a história, ela continua. Aí o que que acontece para chegar no plano de que ela consegue frustrar? O rei, né? O, se não me engano, é o Assuero, né? Ou alguns falam Xerxes, né? É o mesmo. Ele nomeia a Amã. A Amã era o segundo homem abaixo dele, né? E com ordens do rei, todos tinham que prostrar diante de Amã quando ele passasse. E Mardoqueu, que vivia também lá no pátio... Era um escriba, né? Ele não aceitou fazer esse cumprimento, né? E alguém viu, percebeu que ele não estava fazendo. Ele, mesmo ele sabendo que era ordens do rei, ele não prostrou diante do homem, olha aí, né? O Deus que ele conhecia, né? Pouco, talvez, mas permitiu... Que ele pensasse dessa forma, de não prostrar diante de homem, de não prestar adoração a homem. Não. Né? E o que que acontece? Alguém fala para Amã que ele não estava dando... Vamos conjecturar essa história, né? Que ele não estava dando a devida saudação.
E quando a mãe observa, né, ele percebe que não estava mesmo e fica muito furioso, muito irritado e mais ainda quando descobre que ele era um judeu. Por que essa raiva de Amã pelos judeus? Porque aí a gente vai lá na história de Saul, o primeiro rei de Israel, quando ele desobedeceu uma ordem do Senhor e não exterminou todo o povo amalequita. É, verdade. Ele deixou vivo o rei e a rainha. E dali, né, essa raiva dos amalequitas, que era para ter acabado ali, através de uma desobediência, Deus teve que vir lá e intervir novamente na história. Exatamente. E aí ele consegue formular esse plano, né, para exterminar todos os judeus, e ele persuade o rei a tornar o plano, né, um decreto real. Então foi, segundo a Bíblia, o rei selou lá com seu anel, não é isso? E aquilo ali tornou-se um decreto real. Então, todo judeu tinha que ser morto. E o rei, uma curiosidade, Manoel, se eu não me engano, eu acho que quando o rei ali, o Assuero ou o Xerxes, ele selava com o anel a sua ordem, não, nem ele podia voltar nem atrás. Nem podia voltar, nem ele podia, certo? Por isso, então, que a Esther, ela é a esperança dos judeus. Aí. Porque alguém lá dentro sai e conta para Mardoqueu o que tinha sucedido lá dentro, certo? Dessa ordem. Uhum. Mardoqueu fica também muito assustado, né? A gente não vai entrar em detalhes, não é isso? Porque o tempo não nos é permitido. E ele manda um recado para Esther, certo? Que eu quero até que você leia. Abra aí Esther, né? O capítulo 4, versículo 14. Só um minutinho, eu vou pedir você para ler. Tá, não, já tá ele aqui. Manda um recado para ela dizendo, ó, está acontecendo isso, isso e isso, todos os judeus serão mortos, inclusive você, se você não fizer alguma coisa. E aí, ela manda outro recado. Mas tem 30 dias que o rei não me chama. Ele manda de novo o recado. Você tem que dar um jeito nisso aí. Depende de você. E aí, olha como que ele manda para ela o recado. Leia aí, 4:14. São 14? É. Eu vou começar do 12. Uhum. Quando Mardoqueu recebeu a resposta de Esther, mandou dizer-lhe, não pense que pelo fato de estar no palácio do rei, você será a única entre os judeus que escapará. Aí o 14, pois se você ficar calada nesta hora, socorro e livramento surgirão de outra parte para os judeus, mas você e a família de seu pai morrerão. Quem sabe se não foi para um momento como este que você chegou à posição de rainha? Eu acho isso lindo. A providência divina. Eu acho isso fantástico, sabe? Porque tem uma outra versão que fala assim, quem sabe se para tal conjuntura como esta é que foste elevada à rainha, né? E aí, por isso que eu digo para você, nós falamos no início, o Mardoqueu instruiu essa menina tanto com instruções seculares, né? Para enfrentar situações, como também espiritual, porque... Ela era quando, culta, né? É, olha bem, quando ela recebe esse recado, ela... Segundo a Bíblia, você vai ler para nós, o 4:16, ela tinha instrução espiritual bíblica também, porque o que ela manda fazer? Eles fazerem, lê aí, 4:16. Vá reunir todos os judeus que estão em Susã e jejuem em meu favor. Não comam nem bebam durante 3 dias e 3 noites. Eu e minhas criadas jejuaremos como vocês. Depois disso, irei ao rei, ainda que seja contra a lei. E se eu tiver que morrer, morrerei. Olha que bacana. Olha que atitude dela. É porque, na verdade, ela também... Ela não era chamada há 30 dias, mas ela não podia entrar na presença do rei sem ser chamada. Era lei, sabe? Qualquer um que entrasse lá no pátio
Se o cetro dele não fosse apontado para a pessoa morreria. Por isso, então, que ela pediu para que jejuassem. O que, que nós aprendemos? Antes de tomarmos qualquer atitude. Jejum. Certo? Não é como o pastor Gilberto disse, no, acho que foi no culto de domingo, que a gente agindo com o nariz, certo? Vai tomando decisões. Antes de tomar qualquer decisão, nós precisamos recorrer à palavra que nós temos hoje, porque eles não tinham, né, na época, à oração e ao jejum. Que olha que bacana, vocês vão jejuar aí para ver, para o Senhor me abençoar, conjecturando, porque não foi assim, para ver o que, que eu vou fazer, certo? E mesmo que eu morra, eu vou. E aí, o que, que ela fez? Ela aproveitou, ela se conhecia também, o protocolo do Antigo Oriente. Ela elaborou duas festas, preparou duas festas. Não, ela orou e jejuou, eu vou usar essa expressão. Ela fez um banquete político. Isso. Ela orou e jejuou porque ela precisava fazer política. Isso. Ela foi levada à rainha para fazer política. Exatamente. E aí era o protocolo, era costume, certo? Fez o primeiro, convidou a mãe, que ela já sabia da história dele, o que, que ele estava fazendo, né? Já tinha até a forca preparada lá para Mardoqueu. Uhum. E o rei. E aí, quando ela é convidada, quando ela os convida, ele diz, certo? Alguma coisa está acontecendo com você, Esther. O que, que você está precisando? Eu te dou até a metade do reino. O amor dele era tão grande por ela, né? Mas aí ela não fala no primeiro banquete o que, que era. Só no segundo que ela fala o que estava que acontecendo, certo? E aí a gente sabe qual que foi o final, não é isso? Através dessa astúcia dela e da coragem, que ela foi uma mulher astuciosa e corajosa também, né? Ela conta e a Bíblia fala que quando ela chega lá no pátio, ela se prepara toda, né? Ela está maravilhosa, é, né? É, linda, maravilhosa, como a Carol, né? Se veste para vir aos cultos. E aí, o que que o rei faz? Quando ele vê lá no pátio, aponta o cetro para ela. Né? Ele não é isso? Porque se ele não apontasse, ela era retirada dali e morta. E ela sabia que poderia acontecer isso, certo? Mesmo que eu morra, eu irei, né? E aí ela, a história toda, né, a gente já sabe o que, que acontece. Que a mãe é morta, né, na forca que ele preparou para Mardoqueu, e o povo judeu, eles são libertos daquela coisa tão terrível, né, que estava reservada para eles. Puderam se defender, né? É, que antes eles nem podiam. É, nem podia. Aí o rei, né, fez outro decreto. Exatamente. E teve a batalha, a guerra? Teve. Só que eles puderam se defender, porque antes eles não iam se defender, eles seriam mortos, né? E ele teve que fazer um outro decreto, não anulando o primeiro, mas, de uma certa forma, né, complementando o primeiro decreto que ele tinha feito, ele não é tinha isso? Feito. E Amã, né, foi morto na própria forca que ele preparou para um servo do Senhor, né? É. Um homem temente e fiel ao Senhor. E o que a gente vê é que a vida, o que nós tiramos disso aí? A vida de Esther, ela traz a minha memória, a sua memória, a memória de todas as mulheres, a soberania de Deus. Sempre. Deus é soberano, Deus é o Senhor. Mesmo que o nome dele não esteja presente no livro, certo? Mas a sua soberania, o seu senhorio, eles são vistos no decorrer desse livro. E como é visto, né? E como é visto, não é isso? E eu acho muito interessante que o primeiro nome, Hadassa, significa no hebraico murta. E o segundo nome, né, o Esther, né, que é lá da Pérsia, significa estrela. Ela se tornou a estrela, depois de tudo isso, desses acontecimentos, daquele reino. Que isso ficou na história. Daquela época, né, todos os judeus
ficaram sabendo da história do que ela fez, e hoje nós estamos contando essa história aqui, porque alguém também registrou, né, esse feito. E ela tem um livro... Com o nome dela. Com o nome dela. Igual, né? Ruth. Igualzinha a Ruth. Mas, Norma, agradeço a senhora. Eu sei que tem muito mais coisa para falar dessas mulheres, né? É, são livros pequenos, o de Ruth, o de Esther, né? Não deixem de ler. Nós agradecemos a companhia de vocês. Que Deus abençoe grandemente. Espero que vocês possam ter aprendido um pouquinho mais sobre a vida dessas duas grandes mulheres. Mas, Norma, quer deixar um breve recado para as nossas mulheres? É isso aí, né? Vamos imitar. Pode ser, né? Que Paulo foi imitador de Cristo. Vamos imitar a coragem, a astúcia, a fé dessas duas mulheres. Fés diferentes, mas todas as duas foram donas de uma fé especial, mostrando que Deus é o Senhor, Deus é soberano, Ele está no controle e no comando de tudo. Que o Senhor continue nos ajudando, nos abençoando e fazendo de nós, mulheres, mulheres sábias, mulheres que temem ao Senhor, mulheres administradoras e ajudadoras nos lares e onde nós estivermos.